Nicolas e a Nicole. E hoje eu desbloqueei o Sonic Boom, galerinha, então vamos lá. E galerinha, obrigado pelos 50 inscritos que a gente conseguiu bater. Muito obrigado, galerinha. Muito obrigado. Eu espero que algum dia a gente consiga 100 inscritos, que eu continue assim. Então vamos lá, né? Vamos jogar. Vou morrer afogado, galerinha. Vou morrer sem bola. Eu vou morrer afogado. Acabou, acabou. Não, saí. Entra na água, não vou mais contar. Eu vou morrer. Saí. Eu não vou. Peraí. Da nuvem. Galerinha, agora vamos pro lugar do céu. Quer dizer, o santuário do céu. O Nicolas chama de lugar do céu. Vamos lá. É o Toy Sonic. Oi, bebê. Tem um Toy Sonic aqui. Um Toy Sonic. Deixa eu ver o nome dele. Sonic Bear 12. Vamos ver. Vamos adicionar ele aqui como amigo. Vamos ver se ele aceita. Então vamos continuar, né? O gameplay. Vamos lá, galerinha, vamos.
acho que foi só isso. Se gostaram, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Então tá. Tchau, tchau, galerinha.